Aline, para de bagunçar o coreto, Aline. Você só vem aqui para bagunçar o coreto, Aline. Não tem jeito. Ô, menina, viu? Salve, salve, meus amigos aqui do Caminhos da Evolução. Muito bom estar com vocês mais uma vez. Muito bom estar aqui para a gente bater o nosso papo toda segunda-feira. Bate-papo sobre evolução, bate-papo sobre o lado espiritual, bate-papo sobre qualidade de vida. Vai chegando o final de ano, sobre como a gente pode ficar e ser melhor, os planos, um pouquinho de plano para 2023, né? Se a gente conseguir pensar em maneiras da gente ser pessoas melhores, eu acho que a gente já vai ter um grande ano. O bate-papo de hoje, eu quis trazer uma pessoa que eu entrevistei num outro programa de rádio que eu tenho, o Café Cultural da Rádio Mega Brasil, que me foi apresentada. Uma pessoa que está lançando um disco, um monte de coisa e tal. E quando eu estava batendo papo com o Fábio, eu falei, cara, eu preciso trazer esse homem no caminho de evolução. O negócio dele é muito pequeno para caber aqui. Lá no Café Cultural, apesar de eu adorar fazer o Café Cultural, é coisinha que eu tenho meia hora. Não dá. Eu preciso conhecer melhor a história do Fábio, sobre a questão da música, a questão da musicoterapia, do sound healing, o que é tudo isso, como que a musicalidade afeta as relações, as religiões, dos diversos países. Ali, esse cara já viajou o mundo inteiro, você não tem ideia das coisas que ele já fez com música, com sons, de uma maneira geral. E aí, batendo papo com a Aline, que a gente bate uns papinhos fora durante a semana aqui, contei para ela, ela falou, eu quero. Falei, você quer estar junto mesmo? Quero. Então vamos lá, Aline, vai lá, aproveita que você participa. Então, eu vou querer que o Fábio se apresente. Da maneira como ele se apresentou lá no Café Cultural, ele vai se apresentar aqui. Alininha, sempre bom ter você aqui, você sabe disso, você é nossa mega parceiraça. Todo caso, aqui, ó. Pai Ronald, Ed de Xangô, sua bênção, meu irmão, seja muito bem-vindo, obrigado por estar com a gente. Sérgio Irata, Mari Irata, Ana Lúcia Bergamini, conhece a Ana Lúcia, Fabio? Minha irmã. Ah, a outra doida que cuida da parte musical contigo. Muito bom. Sempre bom ter vocês aqui com a gente, pessoal. Participem, é importante demais a participação de vocês. Mas vamos lá, vamos começar. Fabio, conta um pouquinho pra gente dessa tua trajetória maravilhosa com a questão do som, a questão da música, e como que você descobriu essa questão da religiosidade, espiritualidade na música e descobrir que a música cura. Pois é, primeiro, obrigado pelo convite, Sérgio, sempre um prazer, né, estar com vocês aqui. E, bom, essa é uma longa história, né, que tem... Na verdade, desde que eu era criança, né, essa exploração dos sons, né, que eu sempre fui um curioso de trabalhar os sons e sempre trouxe essa questão, né, de por que os sons despertavam essas diferentes sensações, emoções, pensamentos. Né? Então, é muito interessante essa trajetória aqui como percussionista, né, de explorar esses diversos timbres. E aí, né, fui ser músico primeiro. Aí, depois de trabalhar lá nos Madre Deus, né, como eu estava te contando... Gente, ele trabalhou com Madre Deus. Vocês têm ideia do que... Você conhece Madre Deus, Aline? Conhece Madre Deus? Não. Madre Deus é assim... Não. É talvez um dos maiores, melhores e mais fantásticos conjuntos do mundo. Ele é de Portugal. Assim, coloca... Quem tiver oportunidade, quem quiser conhecer música... Coloca vai direto no YouTube e coloca Madre Deus. Vai assim, vocês nunca mais vão tirar desse canal. É maravilhoso, né? Um grupo fantástico. E que voz é aquela daquela menina? Eu não vou lembrar o nome dela agora, mas que voz é aquela? Que voz é aquela, né? Tereza Salgueiro. Tereza Salgueiro, exatamente, a Tereza Salgueiro. Maravilhosa mesmo, é verdade. Mas continua. Mas então, aí quando eu voltei, né, para o Brasil, que eu já estava morando em Portugal, eu voltei com essa ideia, vou trabalhar com educação, vou trabalhar com essa parte também da música, né, musicoterapia. Daí eu fiz essa pós, né, em musicoterapia. E então eu dava aula para crianças durante o dia, ainda dou, né? E depois eu fazia alguns atendimentos específicos, né, para criança com TDAH, com autismo, né, dentro do espectro autista, e via esses benefícios da música. E aí, nos últimos anos, agora que eu descobri essa coisa do sound healing, né, que é
terapia vibracional, terapia do som. E, então é maravilhoso, né? Eu, quando fui para a Índia, em 2016, que eu também me aprofundei nesse estudo, né? Lá eles chamam de Nada Yoga, né? Que é o yoga do som. Então é um estudo fantástico. A cara da Aline, gostei. A primeira aula... Já estou pensando coisinhas. A primeira aula, ele começou a falar do Nada Brahma, né? Que é tudo... nada é vibração. E Brahma, né? O Deus criador. Então, tudo vibra, né? O universo é vibração. Então, essa parte do estudo do Nada Yoga trabalha com isso. É o estudo das frequências, das vibrações, né? Então, quando você toca uma taça tibetana, por exemplo, isso simboliza, né, toda essa criação do universo. É um estudo muito profundo, né? Que eles... Aqui eu não vou economizar, né? Eu sempre fico meio... Não, aqui... Essas coisas. Aproveita que a Eliane entrou. Eliane, beijão para você, minha amiga. Eliane que me apresentou, Fábio. Aqui é mais zoeira, tá? Aqui é mais solto do que o Café Cultural. Pode mostrar o que você quiser, Fabão. Aqui você não, pode... Por exemplo, a gente deu uma aula no Einstein faz 2 semanas atrás sobre isso, né? Para os médicos usarem isso nos hospitais. E aí você não pode falar certas coisas, né? Assim, você começa a ficar muito... assim, né? O universo, a vibração, os caras falam... Ih, lá vem o xamã. Então... mas aqui pode, né? Aqui deve. É demais, né? Porque é esse estudo mesmo, né? Das frequências e como eles partem do princípio que o universo é formado, né, dessas vibrações, dessas combinações entre as frequências universais. E inclusive tem um estudo que chama simática, né, que estuda realmente a vibração fazendo formas, materializando, né, formas. Então nós somos feitos de vibração, somos seres vibracionais, né? Então é um estudo maravilhoso. E tudo é vibração, né? Tudo é frequência. A gente estava falando das terapias integrativas, né? Uhum. Aromaterapia é frequência, cromoterapia é frequência. Então é tudo isso, né? As frequências, o pensamento é uma frequência. Sim, sim. Então é o estudo disso, né? Da gente entender os nossos vários corpos como vibração, né? O corpo físico, emocional, mental... Então, o som, ele nos relembra essa nossa origem vibracional e também trabalha com isso, né? Essa terapia, quando a gente até põe as taças tibetanas em cima do corpo, né? Ah, é? Assim, dá para trabalhar dessa forma? Que legal! Dá. A gente põe, faz uma massagem sonora. E isso aí, com a vibração, ela transmuta, né? As energias que estão ali, né? Estagnadas, né? E nosso corpo físico é 70% água, então o som, né, trabalha muito com essa estrutura aí também nos ossos, né? E então é uma escuta muito interessante, que não é uma escuta só do ouvido, né, mas a escuta do seu corpo vibracional como um todo. Aline, você está aqui como repórter hoje também, tá? Você vai falar um pouquinho, mas você pode perguntar para o Fábio também. Você está se mordendo aí que você quer falar, menina? Pode falar, te conheço. Porque eu já quero colocar junto com as coisas que eu faço, né? Você sabe que eu sou uma pessoa que gosta de um mix, né? Gosta de um caldeirãozinho. É maravilhoso. Então, primeiro, boa noite para todo mundo. Eu sou mexerida, né? Que eu entrei aqui onde deveria ser só o Fábio, me desculpa. Mas é um assunto que me encanta. Porque como eu trabalho com a parte de saúde mental e emocional... Eu também trabalho com vibrações, né? Eu não tenho, né, nenhum tipo de proximidade com a musicoterapia, mas a gente trabalha na parte vibracional, né? Então, por exemplo, quando eu fazer alguma hipnose específica, eu vou dentro da parte vibracional da música, eu não sei qual é, mas o Google nos ajuda, né? Porque aí eu vou lá dentro daquela parte vibracional que tem, sei lá, que está falando sobre o medo, que está falando sobre o vício, que tem essa vibração específica para que eu possa juntar com aquilo que eu faço dentro da terapia mental, ou dentro de uma reprogramação,
de uma regressão, de um, enfim, de algum relaxamento, sugestão, enfim, qualquer coisa do gênero, mas a gente junta, né, os canais, vamos colocar assim. Então, quando o Sérgio me falou que você vinha, eu falei, eu tenho um monte de coisa que eu quero saber como é que funciona para agregar também no meu atendimento, entendeu? Então, eu estou aqui louca para saber tudo que você vai explicar para a gente. Não mede esforço, não. Conta tudo, entendeu? Tudo. Tem uma coisa muito legal, né, que a gente comentava até antes no bastidor. É muito positivo ver o quanto que a medicina tradicional, vamos dizer assim, começa a aceitar essa parte terapêutica, holística, vibracional, energética. O Reiki, obviamente, já é aceito em muitos hospitais, até, inclusive já é receitado. Tem médico que está ali, você fala, olha, eu queria que viesse alguém aqui aplicar Reiki. Começa a reconhecer os resultados positivos dessas terapias. E o Fábio colocou que ele foi dar um curso no Hospital Albert Einstein, que é um dos maiores, melhores, mais conceituados hospitais aqui de São Paulo, uma rede, só os bambambam, os top vão lá se tratar. E quando ele me contou isso, eu falei, gente, muito bom, o Einstein está mostrando para os seus profissionais o como é isso. Ou seja, está reconhecendo, né, Fábio, tá, a coisa assim, tem resultados positivos e comprovados. Ah, com certeza, né? Acho que nos últimos anos, né, essas terapias integrativas, até aceitas pelo SUS, né, que eles chamam de PICS, já são 29 terapias integrativas. Olha só. E esse curso de medicina integrativa está sendo maravilhoso, né? O Einstein tem a pós-graduação. Então, eu fui com um grupo, chama Egrégora Sonora, quem quiser seguir também. É um grupo que tem médicos, tem terapeutas de vários tipos, né? Psicólogos, terapeutas, tem fonoaudiólogo, tem... E, então, a gente estuda o som e esse grupo propõe também, né, vivências. Aliás, já vou aproveitar aqui, sábado, lá na Escola dos Sete Portões, a gente vai fazer um dia inteiro dedicado a esse estudo, né? Então, vai ter o Nada Yoga com a voz, com o ritmo, com o corpo, daí vai ter... os tambores, né, os tambores sagrados. Não, Fábio, não, e por favor, a Graziella está aqui, Fábio, ela tinha pedido para falar. Graziella, coloca, por favor, aí, fazendo um pedido, coloca o contato da Escola dos Sete Portões, endereço, Facebook, Instagram, como que as pessoas acham a Escola dos Sete Portões, dos retiros, que, gente, é o mínimo que a gente pode fazer, é dar esse serviço para vocês, porque é um trabalho extremamente sério, extremamente efetivo. A gente está aqui, não é, o Fábio, não, gente, o Fábio é um amigo meu, a Aline é parceirona, a gente está aqui para mostrar para vocês coisas positivas, mostrar para vocês coisas que podem... te ajudar, nos ajudar a ficarmos melhor. E com certeza, a Escola dos Sete Portões é um espaço a ser divulgado e a ser frequentado, não resta a menor dúvida. Ah, que maravilha, Sérgio, te agradeço muito. Imagina. Então, e aí a gente foi, né, nesse curso de pós-graduação em medicina integrativa com esse grupo de estudiosos do som, né, a doutora Ingrid, que é uma médica colombiana maravilhosa, e o Caio Akaki, que para mim é o médico do futuro, sabe? Ele tem formação em yoga, ele faz... a receita dele é assim, ó, toma Tylenol, 15 minutos de meditação, um reiki e um óleo essencial, alguma coisa. É demais, assim, o Caio é um anjo, assim, ele é incrível, assim, a gente, né, conversa muito, ele tá fazendo agora aula de canto... Ele faz pessoas para cantar, é demais, sabe? Fala, senhora precisa dançar. Ai, que bonitinho. Senhora está precisando dançar, movimentar o corpo, se divertir, dar risada. É incrível, né? Então, é bonito de ver esse movimento mesmo, né? E lá no Einstein, como era uma coisa, estava todo mundo desconfiado, assim. Ah, lá vem imagino, isso, imagino. Né? Porque é muito... Então, a gente foi por esse viés da ciência mesmo. E tem toda uma explicação científica, né, da vibração, desde como a gente ouve e como que o cérebro decodifica esses sons, né, porque o som ativa praticamente o cérebro todo, né, não só, sabe, quando a gente ouve uma música, é muito interessante isso, tem várias pesquisas, né, tem um livro que chama Música no Seu Cérebro, e um documentário também tem no YouTube,
que é muito interessante isso, né? Porque cada um ouve música de um jeito também, sabe? Tem gente que põe mais o foco na letra, então trabalha mais a área da linguagem. Tem outro que trabalha com, né, memórias, fica viajando, assim, não presta atenção em nada. Outros são mais analíticos, veem que instrumentos que tem ali, né? Usa mais esse córtex pré-frontal. Então, é muito interessante. E ativa sempre esse, né, o sistema límbico. Quando você ouve um som, né, o nosso cérebro reptiliano, ele já é ativado, né? Porque desde o nosso começo da nossa história tem isso, né? De correr, de fugir, de relaxar, e a partir do som, né? Tem um livro muito bonito que chama A Afinação do Mundo. Olha. Esse cara tem dois livros. Tem O Ouvido Pensante e A Afinação do Mundo. Esse foi um educador musical chamado Murray Schafer, ele que também começou esse estudo, né, do cérebro, de como que a gente decodifica o som, e ele vem com essa proposta de perguntar como que é a trilha sonora do seu dia, né? Você trazer consciência para essa percepção do mundo que você vive a partir da escuta, né? Porque normalmente a visão é super valorizada, né? Uhum. Então, a gente perceber o mundo a partir da escuta, né? Que é mais uma energia também feminina, né? Nos livros, né, dessa transformação planetária, fala muito dessa transformação, né? Da visão, tá? Né? Da energia masculina para essa energia mais feminina de receber, uhum, de o mundo a partir da escuta. Então, é muito bonito esse trabalho também, que começa com a escuta, né, de perceber, e até as relações interpessoais, né, a pessoa só fala, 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 e não quer escutar. Então, na verdade, todo esse trabalho, né, se eu fosse resumir em uma frase, o nosso objetivo é silenciar, né, silenciar os pensamentos, silenciar, para você poder se ouvir, né, inclusive, né, ouvir o sua essência, o seu mundo interno. Gente, vocês repararam isso? O Fábio, ele é músico, ele é um percussionista, ele tem disco, ele já trabalhou, assim. Qual que é o maior recado que um homem de música nos traz? Silencia. Silencia. Fica doido, né? É pra endoidecer, né, Alininha? É pra endoidecer uma coisa dessa. Eu tô achando o máximo e condiz muito com aquilo que eu realmente faço. Acho que eu tô todo lugar certo aqui. Fábio, eu não sei se você conhece alguma coisa, né, de hipnose clínica, enfim, de reprogramação mental. Acredito que entre um pouco naquilo que você... Porque só na sua fala a gente já estuda as mesmas coisas, os cérebros, os três, do jeito que vai, que volta, qual é o corte, de onde vai, enfim. E uma das coisas que a gente faz dentro da hipnose clínica, dentro da hipnoterapia, eu vou colocar aqui entre aspas, desligar os sentidos, porque a gente não desliga, né? Mas a gente deixa aquele com maior foco a audição. E o primeiro que a gente pede, entre aspas novamente, para desligar é a visão. Porque na visão a gente tem muitos estímulos, né? Tudo bem que em todos os nossos sentidos a gente tem esses estímulos, mas visualmente falando, quando a gente está de olho aberto, é muito mais difícil da gente se concentrar do que a gente se concentrar quando fecha os olhos. Estou falando concentrar para dentro, né? Não para fora, para algo externo. Estou falando para dentro da gente, para o interno. Então, quando a gente vai fazer uma terapia, a primeira coisa que a gente pede, né, para o paciente normalmente é: fecha seus olhos, respire calmamente, escute a sua respiração, né? Escute os batimentos cardíacos, veja como é que está teu corpo. Então, você... E uma das coisas que a gente, dentro de todo o relaxamento, mesmo quando a pessoa está num transe profundo, ela tem que estar com a escuta aberta. Porque é ali que a gente consegue colocar todas as sugestões e reprogramações mentais. É através dessa escuta. Então, mesmo quando você está no máximo de transe, que é quando você está sem reconhecer onde está seu corpo, que você está mesmo, vai totalmente relaxado, né, num transe profundo, a sua visão, ela é interna, na verdade, porque você fica com a parte mental, né, com a visualização mental, com aquela tela, né, da tua cabeça, daquilo que existe dentro da tua memória, dentro do teu inconsciente, mas a escuta fica aqui conosco.
Porque senão eu não tenho como chegar lá no inconsciente dela se ela desliga. Então é muito interessante isso. Muito interessante. E entra casadinho mesmo, sabe? Nas terapias. Muito bom. Muito bom. É, a terapia do som, ela combina com muitas terapias, né? Então a gente tem feito várias, né, vários mix de terapias, porque o som permite mesmo, né, essa introspecção, esse relaxamento. E então tem uma das pessoas desse grupo, Egrégora Sonora, trabalha com hipnose, né? Ah, e eu tenho feito muito também, eu trabalho com a Graziella, que minha mulher, por acaso. Ela é terapeuta. Detalhe. Ela trabalha com Pathwork, que é uma terapia muito bonita também, né, da Eva Pierracos. E também com a focalização, que é você sentir no corpo onde é que tem o bloqueio, né, e sentir aquilo e ver o que aquilo tem para te dizer. E como o som, ele ajuda muito nesses processos, né? De você, às vezes, chega da rua, assim, né, acelerado, não sei o quê, você deitar e ouvir um som, né, tem um, sei lá, alguns instrumentos que a gente usa, tipo tambor oceânico, assim, né? Só de você tocar isso em cima do corpo da pessoa, né, ela já, esse é um som, né, que tá, diz que é um dos primeiros sons que a gente ouve dentro do útero da mãe, né? Esse som. Tá, tá. Tem esse estudo que a gente, é o ruído branco, né? Que é esse... Então, a pessoa... O som vai direto, né? Às vezes não passa por essa pelo coisa. Pelo crivo, né? É. E a pessoa já... Ah, né? Tem alguns outros instrumentos, até deixei aqui do lado, né? Que você vai tocando... E a pessoa realmente vai entrando, né, nesse... Não sei como que você faz, Aline, né? Você faz esse trabalho já com os sons, né? Para a pessoa... Então, eu não faço... Não, eu não tenho os instrumentos, eu não faço com os sons. A minha mãe está assistindo a gente e ela vai nesse momento me deserdar, porque ela é uma professora de música, mas eu não herdei nada disso dela, entende? Não consegui. Deserde mas... que ela merece. Poxa, Sérgio, você podia, né, puxar um pouquinho aqui pro meu lado a sardinha, né? Mas, tá bom, vai. Eu realmente não tenho essa via, né, ou essa veia, vamos pôr assim, musical, sonora e tal. Mas o que, como eu sei que isso realmente funciona e é muito importante, e eu estudo a parte vibracional, né, dos seres... Então, é mais ou menos ali. Claro que não é uma música, pelo amor de Deus, não estou dizendo que é a mesma coisa, mas é a parte vibracional. Então, o que eu faço é... Eu tenho determinados sites onde eu busco a vibração, a frequência vibracional do que eu quero trabalhar. Então, eu quero trabalhar alguém que tenha fobia. Eu vou lá na frequência vibracional do medo, da fobia, ou de um vício, ou de um... enfim, de uma dependência, de uma compulsão, eu vou direto. Porque quando eu estou formalizando a sessão da pessoa, todo o que eu vou fazer, o que, que eu vou trabalhar naquela pessoa, eu já vejo também como que eu vou trabalhar nessa parte vibracional. Então, eu utilizo a musiquinha de fundo, né, do meu relaxamento, vai da minha terapia, é uma parte vibracional, entende? Mas eu não sei nem se ela está correta ou não, porque não sou eu quem faço. Eu vou Mas no fundo, no fundo você trabalha, Aline. No fundo, você acaba trabalhando com isso. Às vezes, mesmo sem saber, você pode não ter instrumentos adequados, né? Você busca uma coisa pronta, mas você usa essa parte, não resta dúvida. Não você sou eu usa quem isso. faço, entende? Mas você eu vou usa. Ali no material que está pronto e disponível, que é uma musiquinha normalmente instrumental, né? Que tem ruídos e tal. Eu pego isso para ficar como música de fundo daquilo que eu tenho que trabalhar na pessoa. Entendeu? E tem assim, isso, não tem, Fabio? Tem isso. Isso que a Aline colocou, quer dizer, que também entendo pouquíssimo, por favor, perdão se eu falar alguma bobagem. Tem isso, né, que a gente acha que, ó, tantos hertz é uma frequência, uma vibração que acalma, tantos é uma que anima, tanto... Ah, não pode passar de... Essa música não pode passar de tantos hertz, senão a pessoa pira. Tem isso, né? Esse estudo é muito interessante. Tem uma linha que trabalha bem cientificamente, né, com esse... estudo dos hertz mesmo, da frequência, né? Tem até um amigo na USP, musicoterapeuta, que fez uma cadeira
que ele descobriu as frequências de cada órgão interno e a cadeira faz a frequência de cada órgão, né? Então, é um estudo muito específico, né? Bem científico, que as pessoas têm trabalhado, né? Tem uma história também da afinação em 432 Hz, que são múltiplos de 9, que são as frequências do universo, né? Como que funciona o universo. E aí, na época da Segunda Guerra, do nazismo, eles mudaram a afinação para 440 Hz para deixar as pessoas mais estressadas. Olha então, só! Muita gente tem voltado para essa frequência de afinar os instrumentos em 432. Né? Isso é uma história. De agora, propósito, que mudaram a afinação? É isso mesmo? É, tem essa história. Mas são estudos, né? Tem muitas teorias, né? Isso vem de longo tempo, né? Tem a música das esferas, essa teoria das vibrações planetárias vem desde Platão, né? Uhum. Depois tem a teoria dos afetos também, da Grécia Antiga, que trabalha com os intervalos musicais, né? Então você toca um do, mi, sol, que é o acorde maior, aí você toca do, mi. Cada intervalo musical gera um sentimento, gera uma tensão. Tem várias teorias, né, de trabalho. Agora, eu, ultimamente, tenho trabalhado mais assim com essa parte que trabalha com o subconsciente, com o inconsciente coletivo, né, como eu disse aqui do tambor oceânico. Eu não entro muito, eu pessoalmente, né, não entro muito nesse estudo das frequências específicas, mas eu trabalho com sons, porque também eu acredito muito que cada um decodifica os sons de acordo com sua vivência, seu histórico de vida. Então, você dá significado para aqueles sons, né? Então, tem gente que ouve um som de um, sei lá, passarinho. A pessoa fala, vejo Deus no passarinho, não sei. O outro fala, sai daqui, desgraçado, passarinho, sabe? Também tem muito disso, por isso que a gente faz muito essa anamnese, né? Antes de fazer os atendimentos, a gente tem que saber muito da pessoa e dos sons, né? A gente vai também construindo esse banco de sons com cada um, porque tem muito essa questão individual, né? Às vezes a gente prepara uma sequência de sons e a pessoa fala, nossa, esse tambor... Nossa, aliás, aconteceu essa semana, né? Uma aluna minha, eu toquei isso. Ela falou, meu Deus, eu fiquei em pânico porque eu lembrei de um palhaço quando eu era pequena e tinha esse som. Mas, o que é interessante, né? De qualquer forma, o som, ele transmuta essa energia, né? Ele traz à tona essa memória, essa coisa que estava lá parada há anos. E num ambiente seguro, a pessoa pode pôr consciência nesse trauma, né, no caso, e num ambiente seguro ela pode transmutar, ressignificar esse, né, esse trauma que ela tinha, né, como, sei lá, se alguém tiver um trauma com o mar, vai ouvir esse tambor e vai falar, vai sentir tá se afogando, por exemplo. Mas também faz parte dessa terapia do som que eu faço, que não é sempre só relaxar gostosinho. Às vezes, traz uma coisa que está ali que precisa ser, né, colocada à luz nisso. Né? Os xamãs, né, eu estava falando dos xamãs, mas eles trabalham muito isso, né, com o tambor, que você tocar... Ah, isso, né, é maravilhoso. Você toca o tambor, isso às vezes gera um desconforto. Tem gente que tem até ânsia, né? Eu estou falando... Olha. Em alguns casos, né, gente? Normalmente é... Eu adoro receber, né, de qualquer jeito. Mas nossa, tem memórias, né, às vezes estão ali há muitos e muitos anos, mas que isso, o som, ele mexe, né, com essa vibração, com a energia, e isso vem à tona, que é para ser transmutado mesmo, né? Por isso que eu gosto de trabalhar em duplas, né, ou com outros terapeutas, porque... A gente faz isso de trazer o som e, às vezes, você precisa acolher tudo que vem, né? Todo esse processo que a pessoa passa, você precisa acolher para poder ser trabalhado, né? Então, por isso que eu faço esse trabalho. Mas também com a Graciela. Puxa a gente lá de Aruanda, né?
É. Não, e traz coisas. Eu acho engraçado, o Marcelo colocou aqui, nossa, tambor oceânico, esses instrumentos. Gente, e na conversa que eu tive com o Fábio, ele falou, agora, nada contra uma pessoa querer relaxar com heavy metal. Exatamente. Nada contra, sabe? Você chega em casa estressado, nossa, estou precisando relaxar, eu vou querer ouvir um heavy metal, o mais pesado que tem. Porque aquela frequência pode te trazer de volta. Gente, não tem segredo. Ah, não tem problema lidar com música, né? Isso. Eu acho que o bom da música, da frequência musical, é que não tem problema. Ah, eu gosto de música clássica. Show de bola. Ah, eu gosto de tambor xamânico. Gosto do tambor tibetano. Não, eu gosto de pagode. Ótimo, é? É isso mesmo. Legal. Apenas não deixe de usar isso, né? Pergunta. É, tudo bem, não tenho nada contra qualquer tipo, estilo, gênero musical. Não, mas a minha pergunta agora é dentro da terapia. Qualquer estilo musical tem uma frequência que pode me acalmar? Olha, isso é uma pergunta bem interessante, né? Que também é importante a gente diferenciar, né? O sound healing, que trabalha mais o som, né? O som específico, né? O som em si e a frequência, né? Como a gente estava falando, né? O timbre, a altura, né? Essa coisa dos sons mais graves tem uma tendência a te acalmar, a te aterrar, os sons mais agudos têm uma tendência. Então, você usa esses elementos como se fosse um alquimista do som, né? Então, a pessoa, às vezes, precisa aterrar. Então, você faz um atendimento, né? Tipo, vou tocar esse tambor de tal forma, usando esse timbre para... Você tem uma intenção nesse atendimento, né? É, o som... Às vezes, a pessoa está meio down, aí você faz ao contrário. Você faz sons que, né, tragam... O toque do tambor já é outro, né? Você toca... A pessoa... né? Tipo, você esquenta. Tem gente que sente o corpo esquentando. Essa coisa da temperatura, de cores, de... Né? Então, uma coisa é esse trabalho com o som. A musicoterapia, por isso que é diferente, a musicoterapia é outra coisa. Aí trabalha, sim, com música, né? E aí trabalha, tem gente que trabalha com canções, né? Com cantar canções. A musicoterapia também tem essa interação com o paciente, né? O paciente toca também, canta, você toca com ele, você interage, né? Tá muito baseado também nas interações, no movimento. Então, essa interação, por exemplo, que você falou que faz com as crianças que têm TDAH, tudo mais, que estava contando para a gente. É isso? Isso, musicoterapia, que é diferente do trabalho do sound healing, né? É uma linha bem diferente. E aí, sim, entram os gêneros musicais. Agora, o que eu sou também um curioso é como cada cultura do mundo, né? Como o ser humano, o homem, foi... manipulando esses sons, criando esses estilos musicais, esses gêneros musicais, né? Então, é maravilhoso ver como esses gêneros são um reflexo do ser humano em determinado tempo e determinado espaço, né? Então, quando eu fui para Moçambique, eu fiquei doido, né, de conhecer as músicas ali que estão vivas, né, até hoje, mas que são... Há milênios eles estão, né, construindo esses sons e essa música... E ali tem uma relação, por exemplo, diferente, porque a pessoa, todo dia, todo mundo para tudo que está fazendo e vai lá tocar e vai cantar. Eles chamam isso de catarse, que é... O cara foi me traduzindo falando, pô, você não toma banho, você não escova o dente, não sei o quê, você tem que também limpar o seu campo emocional e tirar, né, as urucubacas ali. As riquezira! Então, a pessoa vai... Tinha umas velhinhas, assim... Umas senhoras dançam com uma vitalidade impressionante, gritando, dançando, cantando. Ah! E eu estava sentado, uma das senhoras foi lá e falou, não pode, pode levantar daí, vem aqui dançar. Né? Isso que eu fui, nos lugares específicos lá em Moçambique, eu fiquei maluco. Né? E aí, na história da música europeia, erudita, houve um pouco dessa separação entre o músico e a plateia, digamos, né? Tanto que é muito comum a gente ouvir, até a Aline falou, eu não tenho talento. Essa coisa do mito do talento, hoje em dia eu vejo como horrível, horroroso, porque separou a gente de uma coisa inata no ser humano, que é fazer música.
né? Que é a criança brinca, ela canta, ela toca, né? Desde a criança que vai aprender a falar, ela está fazendo música. Mas a gente foi ensinado, é um resquício do século XVIII e XIX da Europa, né? Que você tem talento, você não, você tem talento. É horrível isso, né? Enquanto a música é essa expressão do ser humano. Então, qualquer gênero musical, por quê? Fala isso de novo, que eu vou gravar e mostrar para minha mãe. É, então. É isso. Vem de uma escola, né, de música tradicional europeia, que é, hoje em dia eu tenho altas críticas até esse ensino musical, né, que da criança vai lá aprender a ler partitura, flauta doce. Às vezes isso mais afasta a pessoa da música do que aproxima. Né? Enquanto trabalhar com os gêneros musicais, vamos cantar, vamos dançar, vamos sentir, sente no seu corpo, vamos brincar de tocar. Né? Eu tenho essa proposta também na educação musical, que é de brincar de música, né? De brincar de tocar, sem esse peso de... Ai, você tem... E aí, claro, algumas crianças vão tendo mais interesse e vão seguindo um caminho, né? Quando você vai... Aí, se você for ser instrumentista, profissional, aí é outra coisa, você aprender as escalas, tudo, né? Mas esse princípio, eu acho que tinha que ter em todas as escolas. E a música é essa, como, né, a gente estava conversando, Sérgio, aquele dia, né? É essa farmacinha, né? Minha avó tinha uma caixinha de remédio, e aí eu peguei essa caixinha e pus, na época era quando a gente ouvia CD ainda no carro, e eu também tinha a minha farmacinha. Então, o dia que você estava meio, põe um rock and roll lá, né? O Vygotsky, que fala muito isso, que a música surge também de uma necessidade do ser humano transmutar essas angústias do dia a dia. Né, a música, ele fala muito da música no trabalho, no trabalho pesado, a pessoa cantar, né, o remador, vai dando o ritmo do trabalho, mas também vai transmutando a angústia através do canto. Né? Você vê aqui no Brasil, os pescadores tirando o peixe do mar, eles cantam, né? Sim. A jangada vai sair pro mar. Então, além de dar o ritmo, ele, né, dá força para o trabalho, transmutando essas dores em algo positivo. Então, a arte tem muito essa função, né? Ao invés de você dar um soco na cara do seu vizinho, que você discorda dele, você vai lá e toca a bateria, toca um tambor, pinta um quadro, escreve uma poesia. E assim, você sua angústia vira algo positivo e não, né, você atuar em cima dessa negatividade. Então, a arte tem muito essa função. Show, nossa, show de bola. Vamos lá, Fabião, por favor, você está aqui para isso. Fabião, você viajou muitos lugares desse mundão sem porteira, como disse nosso amigo de Minas. Todo lugar tem o seu som? E esse som é diferente de lugar para lugar nesse mundo? Isso é muito interessante, né? Lá, quando eu morei em Portugal, eu fiz um mestrado em etnomusicologia. Aí, Aline, essa é nova para você. Essa é nova. E foi muito legal que os grupos de estudo estavam desenvolvendo uma enciclopédia online das músicas do mundo. Então, dividiu por continentes, cada pessoa ia pesquisar um país, não sei o quê. Um dos grupos tinha que estudar algum lugar que não tivesse se manifestado através da música. Não conseguiram encontrar até hoje. Olha, então, só. É muito interessante isso, né? Como faz parte do ser humano se manifestar através da arte, né? Não só da música, né? Mas de todas as artes. Mas a música é, sim, é parte, é por definição, o ser humano faz música em qualquer lugar. Né? Então, o que é bonito de ver é isso, como que os lugares, né, e os tempos, como que o ser humano foi criando esses sons. Então, eu gosto muito de estudar essas coisas, né? Os pigmeus da África Central fazem um som... E tem uma polifonia, como se fosse uma orquestra de vozes. Você fala, uau, que é isso, né? Que criação incrível, né? Do ser humano nesse lugar. Né? Então, é muito bonito de ver. E eu não tenho essa coisa, né, que a gente estava falando, que é melhor do que é pior, isso já entra... no juízo de valores, que eu não tenho, né? Eu entendo, às vezes tenho dificuldade com alguma música porque eu ouço como ruído, né?
Mas também tem sua função, né? A gente, né, falar do funk, por exemplo. Nenhuma música surge do nada. Ela tem um porquê de existir, né? Então, é essa voz que vem, né, da nossa cultura. E, claro, você pode questionar a letra, né? Ou ser machista, ou tratar a mulher como objeto. Tem várias ressalvas, né? Agora, o ritmo, né, por exemplo, essa coisa de liberar o corpo, né, é uma necessidade também humana, né, do chakra básico aqui, do chakra, né, sexual, de alegria de viver. Isso vem, né, você vai para a África, você vê muito isso, né? Inclusive esse ritmo, né, que é o Congo de Ouro, é tocado dentro do ritual, ou no maculelê da capoeira, é a mesma batida, né? Então, essa batida é sagrada, né? Por isso que mexe com tanta gente, né? Você ouve aquilo, você já sai dançando. E o que você estava falando do heavy metal, né? Acho que eu te contei, eu tinha uma aluna na pedagogia que ela fez o trabalho final dela sobre o heavy metal. E ela falava assim, sem o heavy metal eu não sobreviveria. Porque ela mora na Zona Leste, né, e a faculdade dava aula na Unisantana na época, na Zona Norte, né? Ela falava, eu saio de casa, ela vinha toda vestida de preto, né, uma japonesa assim, e ela punha o heavy metal, e só assim ela conseguia chegar na faculdade, por exemplo. Então ela põe o heavy metal e vinha pela marginal. Então ela fala, esse som dá energia, que dá energia para ela viver, como se fosse um remédio. Então é muito interessante, né, isso, né? Na sexta-feira botar um samba, celebrar a vida. Então tá tudo certo, né? Todas as músicas. Não, e é muito legal isso que você comentou. Eu vi a cara da Aline e falou, sabe, você não toma banho todo dia? Você escova o dente? Você tem que ter o teu momento musical, o teu momento de conexão com a vibração do som. Isso. Para que você possa viver. Isso tem que fazer parte do hábito diário de cada pessoa. Fala, Alininha. Você tá travando muito, Aline. Não tô gostando de você travando tanto. O pessoal fica te ligando? O que que é? Olha, não ouviu a gente, tá vendo? Então, para mim, tá aparecendo de vez em quando, vocês fecham a câmera e abrem. Eu não sei se... Não, é você. É você que tá caindo. É você que tá caindo aí. Mas não tô machucada, tá tudo bem. A gente pode conversar. Ah, então, tá. Fabio, você falou uma questão da questão do sagrado no musical. Tem muito isso, né? Os sons religiosos, os sons sagrados, que também diferenciam de povos para povos, de culturas para culturas, mas tem uma importância enorme dentro do sagrado, dentro da questão religiosa, espiritual. A música tem uma função maravilhosa dentro disso. Com certeza, né? Então, você, quando estuda, né, a história da música, a história do ser humano, a conexão primordial é através da música, né? Os indianos, né, que o om, né, om, é o som do universo, né, que é o primeiro som que você faz lá no estudo do Nada Yoga, é o om, né, que você vibra o seu corpo através da sua própria voz para se conectar com o cosmos, né, com algo maior. Isso é uma outra necessidade humana, né? Por que existe religião em todos os povos? É a necessidade de se conectar com algo maior do que o seu próprio eguinho, né? Seu ego. Tá. Então, é maravilhoso de ver isso. Como todos os povos também têm a sua música sagrada, né? Os aborígenes australianos usam, é o mesmo princípio, usam o didgeridoo, né, para fazer... E a respiração circular para se conectar, né? Os mantras, né? Os mantras sagrados... são obrigatórios para qualquer pessoa que, né, trabalha com meditação ou com yoga, com, né, com música, com cura. Os mantras dos vários povos, né, não só indianos, é um meio para Deus, né, um caminho para Deus. E isso se reflete em todas as culturas, né? Os indígenas, né, eles cantam para o sol, cantam para o plantio, cantam... E também
a cultura europeia, por exemplo, a história da música europeia, muitos e muitos anos foi, né, desde o canto gregoriano. Uhum. Eu fui aqui no centro de São Paulo ver o canto gregoriano, coisa mais linda, né, no mosteiro de São Bento. Todo domingo de manhã tem. E aí você vê o desenvolvimento da música europeia também se dá dentro da igreja, né? As várias vozes dos corais, né? Os corais de Palestrina. Depois o Bach, né? O Vivaldi era padre, né? E era sempre para Deus. Então a inspiração deles era para Deus, né? Depois que foi mudando, né? Com a música clássica, Mozart, Beethoven, aí já tinha outra conotação. Mas mesmo eles compunham também para Deus. Então você vê até hoje, né? A música gospel, né? Os cantos, cânticos, né, na igreja, e os tambores africanos, né, que é a coisa mais linda de se ver, né, os tambores africanos que vêm, uma história de tanta dor, né, como que a gente, né, de terem trazidos a força para cá, mas, de novo, né, transformado em tanta beleza, né, os cantos para os orixás, os toques dos tambores sagrados, é lindo demais, né? Eu fico emocionado quando eu vou, né? Às vezes, né? Frequentar, não frequento regularmente, mas eu adoro, né? Quando eu ouço aquilo, eu choro, porque é lindo demais, né? Os cantos e os toques e aquilo, e a energia, né? A energia pura, né? O tambor ali, nossa, aquilo arrepia até, né? É energia pura, é vibração pura. Então, é muito bonito de ver como... E eu respeito todos, né? Todos esses... Cânticos. Não, e não, porque, até porque não tem errado, não tem certo, a gente precisa sempre... E o respeito é fundamental. Fala, moça, você pode falar o que você quiser, tá? Não quero interromper. Né, interrompe, aqui você já conhece o esquilo. Não, quando sou eu sozinha, eu, né, tudo bem, mas não quero interromper. Mas o Marcelo, ele falou uma coisa legal, que ele colocou que tem frequências vibracionais usadas para manipular grades, agrupamentos de jovens, para manifestar energias que são usadas pelas sombras. Existe essa vibração, vamos dizer assim, sei lá, do mal, controvérsia, ou que deixa a gente mesmo, vai na minha linguagem, né, que... Uma vibração que pode me deixar triste em vez de me deixar triste? Uma vibração ou uma música, um toque, um som que vai me remeter a isso? Sem falar do que eu tenho de memória, né? Porque se eu tenho um trauma, eu sei que vai me remeter a isso. Mas estou falando da música em si, da frequência. É, de novo, né? Eu acho importante separar a vibração pura da música, que é mais complexa, né? Com vários... Tem vários elementos e tem um significado ali social, histórico, né? Então, a frequência em si, pura, é muito interessante. Depois, se vocês puderem ver, colocar Cymatics no YouTube, tem vários experimentos que você vê, assim, a frequência sonora e que forma ela faz na matéria. Tá. Eu acho que eu já vi alguma coisa assim. Tem um sal, tem uma bandeja, assim, de metal... A pessoa põe sal em cima e coloca frequência 60 Hz. Aquilo forma um desenho, né? Então, tem uns desenhos, umas frequências que formam uma mandala linda. Uhum. Outras frequências formam coisa meio esquisita. Então, nesse sentido, tem frequências estruturantes e frequências desestruturantes, digamos assim. Então, até isso é bom, né? Como... O Brahma, Shiva e Vishnu, né? Eu ia falar isso, porque é importante. Tem que ter o caos, tem que ter um caos em tudo nessa vida. Nós somos dualidade, eu tenho que ter também então, eu não uma vejo dualidade como... na parada de música. É. Então eu não vejo como isso do mal, né? Tem gente que acha que isso é do mal, porque é uma frequência que desestrutura. Mas às vezes ela é importante, porque a gente precisa do Shiva. Né? A gente precisa desestruturar para depois estruturar. Então são frequências importantes, né? Como... Então, na verdade, vejo... Fábio, não tem aquela coisa do mal. Não é do mal, não. É o uso que você faz daquilo que pode ser direcionado. A frequência em si nunca vai ser do mal.
Isso, a frequência. E assim como a música, né? Tem que desconstruir para conseguir construir uma nova em cima, né? Então... Sim. É. E a música em si também, né? A gente fala que heavy metal é do mal, né? Tem muita essa demonização de certos gêneros musicais, que não é, ele tem a sua função, né? Tem também a sua função. Inclusive de ser desestruturante mesmo, né? De ser provocativo, ou de ter a liberdade de você falar palavrão. Qualquer coisa, né? O hip hop, às vezes, fala, é música de. Né? Sempre foi muito mal visto. E é, pô, a expressão pura de, né, da dor, da angústia. Eu adoro hip hop, por exemplo. Né? A construção das letras, as batalhas, é uma criatividade incrível. Né? Então, eu acho que. Eu não vejo nenhuma música sendo do mal. O que eu vejo do mal, vou te falar, é a manipulação da indústria fonográfica, né, da indústria de massas, aí sim eu acho que é do mal, porque ela pega algo assim, autêntico, uma manifestação espontânea, transforma num produto para poder ganhar dinheiro. Então, essas pesquisas para vender mais música, eu acho que é aí que mora o mal da coisa. Mas aí a gente vai falar em indústria, e aí a gente entra em tudo. Indústria de remédios, que poderia estar curando com música, que poderia estar curando com uma aromaterapia, com uma fitoterapia, isso, entendeu? Com um monte de outras coisas, e que a gente vai lá na farmácia e compra o remedinho, que é mais fácil do que pegar isso, uma ervinha e maçarar, né, ou outra coisa do gênero. Então, eu acho que isso é importante a gente falar, né? Aonde que está o mal, né? Às vezes esse capitalismo selvagem, né? É onde mora o mal, né? De transformar algo espontâneo, autêntico, né? Que poderia estar sendo usado. O que eu acho uma pena, isso, né? Às vezes os jovens, as crianças, só ouve o que está na mídia e perde a oportunidade de conhecer essa riqueza, né, musical que tem no Brasil, né? A nossa MPB, por exemplo, é uma coisa maravilhosa, riquíssima, né? As letras, as composições e as manifestações também culturais do Brasil, a gente não conhece quase nada. Né? Outro dia eu fui descobrir aqui samba de bumbo de Santana de Parnaíba, eu vou todo dia para lá, não sabia que existia. É uma vergonha, né? O samba que deu origem ao samba paulista, por exemplo, eu não conhecia samba de bumbo. Maravilhoso. Então, o acesso, né? Essa indústria fonográfica também impede o acesso à diversidade musical. E isso eu acho uma pena, sabe? Porque tudo bem você gostar de McDonald's, né? É uma porcaria, mas tá bom. Você vai, come McDonald's, mas você experimenta outras comidas e come outras comidas. Agora, se você comer McDonald's todo dia, só McDonald's, aí que eu acho que é o problema, né? E o que acontece com a música, às vezes, é isso, né? A pessoa só ouve sertanejo, não sei o que lá. É sempre os mesmos quatro acordes, sempre o mesmo ritmo, o mesmo andamento. A letra falando a mesma coisa, você me deixou, não sei. Então, tem sua função. Não estou falando que não deveria existir, deveria, mas eu sou a favor dessa diversidade, né? De entrar em contato com essas, como a gente estava dizendo, da farmacinha, né? Às vezes você quer ouvir um rock, um samba, uma música clássica, ou uma música de meditação, para você ficar relaxado, ou às vezes o silêncio, sons da natureza no YouTube. Uma delícia, né? Pra sem dúvida. Né? Então, eu acho que a pena é ficar só em cima de uma coisa só que está na roda. Fabio, terapias musicais. Eu já não vou mais me arriscar a falar qual algo aqui, porque agora, depois das broncas que nós tomamos, né, Aline, de uma coisa, vamos ver assim. Para a... Pelo amor de Deus. Não, relaxa. Para esses... Serizinhos que nem o que passou. É claro. Para esses serizinhos que nem o que passou aí, que ficou lambendo a Aline, mexer com terapias musicais para pets, para animais, para cachorrinhos, isso tem resultados fantásticos também, né? Fantásticos. Tem todo um estudo também, né? A única ressalva também é porque eles ouvem, né, muito mais do que a gente. Perfeito. Né? Era isso que eu queria que você falasse. Perfeito. Então não pode tocar um tambor na orelha do seu cachorro, ele vai fugir, né? Mas o resultado é como na gente, né? Essa parte da frequência de tocar algo é fantástico, né? Tanto o gato, né? O seu cachorro.
eles gostam muito, né, se for bem colocado também, né? E é interessante que eles ouvem muito mais que nós, não só na, né, no, nos decibéis, quanto nos hertz, né? A gente ouve de 20 a 20 mil. O gatinho ouve de 5 a 50 mil, por exemplo. Eles têm uma amplitude muito maior. Por isso que, às vezes, né, tem um caso interessante do tsunami, que a frequência do tsunami é menos de 20 mil. Então, ninguém, o ser humano não ouve um som grave. Só que os animais todos ouvem. Então, eles já saíram correndo, né, do tsunami, já estavam lá no alto da montanha, e o ser humano, o que está acontecendo? É chuva também? Chuva? Chuva também é assim? O som da chuva, por exemplo, antes de começar a chover? Porque a Tilly me avisa quando vai chover. Ela entra em casa com medo e ela fala, tá, vai chover, já sei, vai chover. Olha, deixa que interessante. Ela tem medo. Talvez um, né, o trovão muito distante ela capte e a gente não. Né, ou a frequência bem grave, para ela chega como um som muito mais forte. Né? Que ela já reconhece, né? Você escuta muito mais, né, aguçado do que a gente. Não tem um estudo, Fábio? Eu estou me lembrando agora, se eu não me engano, é com vacas, com gado leiteiro, que o pessoal coloca, acho que é música clássica para as vaquinhas ouvirem, e a produção de leite triplica, não tem uma coisa assim? Sim, exatamente, tem. Tem aquele gado japonês, né, que fica ouvindo música clássica. Então, eu até queria me candidatar. Não, brincadeira. A ser uma vaca japonesa. Ficar recebendo massagem, ouvindo música clássica, comendo comida natural. É. Mas aí é fogo. Cara, né, o ser humano é uma desgraça mesmo. Porque daí é para matar, para essa carne ficar macia, né? Nossa. Não é para tratar bem o bicho, não. É para virar comida, né? E o leite também, né? Então é isso que a gente estava falando do mal. É sempre a coisa da exploração do homem, né? E tem um estudo com plantas também, né? Que é magnífico. As plantas que recebem a música clássica, tem esse estudo, elas crescem muito mais saudáveis, muito mais. É muito interessante, porque é vibração, né? É tudo. Aline, a Bebê, o Alex e a Bizu mandaram um beijo para você, tá? Tá bom, obrigada. Outro, tá, meus amores. Tá. Fabio, eu já vi há um bom tempo uma experiência de, não sei se foi NASA ou algum maluco do tipo, que apontou um microfone mega, hiper, super potente para o espaço e captou sons do espaço. E aí tem as naves, as estações espaciais, fazem esse... gravam o externo e tem som no espaço. Pode não ter oxigênio para ter fogo, mas tem som no espaço. Então, isso é muito interessante, né? Porque aqui na Terra a gente fala que o som só existe som se tiver ar, né? Se tiver... Porque a onda sonora viaja através do ar. E esse estudo da NASA tem até... No YouTube tem umas coisas, né? Não é o som como a gente está acostumado, mas eles conseguem captar as frequências, né? Inclusive, isso aí vem desde o Platão, né? Como eu disse, da música das esferas. O Platão tinha uma teoria que a cada planeta tinha uma vibração e o universo era um acorde, né? Era como se fosse uma sinfonia acontecendo no universo. Ele via o universo como música, o Platão. Muito bonita essa teoria. Só que ele não tinha como provar. E hoje tem esse estudo, né? Eles conseguem medir a vibração do espaço, né? Do universo, mesmo, né, não tendo ar. Mas e daí o que eles fazem é transformar, como se fosse, decodificar isso para os nossos ouvidos. Então eles pegam essas várias frequências e trazem numa escala que seja perceptível para nós. Então, se você colocar no YouTube NASA, sons dos planetas, vai ter essa frequência, essa onda que eles captam, transformada em som. Né? Não é que a gente vai lá no espaço e vai conseguir ouvir, não é isso, mas tá. Tá comprovado a existência dessas, né, dessas vibrações espaciais, essas frequências cósmicas que tanta gente fala, né? E hoje em dia a gente consegue
ter acesso a isso de uma forma um pouco mais científica. Mas é um estudo apaixonante, né? Imagina. Tá pensando o que, Aline, com essa tua cara? Deixa eu puxar uma sardinha para o outro lado. É, tô pensando aqui. O que como musicoterapia, tá? Como uma terapia de música, de sons, né? Não vou mais falar das frequências, tá bom? Qual seria o básico para a gente poder fazer essa faxina diária, vai? Essa para a gente se conectar diariamente com os sons que nos elevam, que nos... O que seria interessante? Eu estou te perguntando porque assim, eu medito todos os dias. Para eu meditar, eu boto lá uma musiquinha para eu meditar. Mas o que seria o ideal? Vai, o que pode ser bacana para a gente? Tem isso, a gente, como música de fundo, né? Que também a gente ouvindo para fazer outra coisa, também, tá tudo certo, né? E também, por exemplo, tem coisa que é pessoal, né? Como a gente disse. Música, tem gente que adora barulho de chuva, tem gente que odeia barulho de chuva, que acha que vai ficar molhado, sei lá. Então, escolher algo sentido, né? Primeiro, sentir. O que essa música tá te... Acho que o primeiro passo é o sentir, né? O que esse som tá me trazendo. Porque o som tem essa intenção, né? O porquê de usar os sons, né? Como eu tava dizendo, o alquimista dos sons, é usar os sons com essas finalidades. E aí, claro, tem a parte da escuta e tem a parte do fazer musical, né? Que entra nessa área da musicoterapia, que o que eu indico são os mantras, né? Que é uma coisa básica que, né, em várias culturas a gente faz. O cantar, o seu instrumento principal, que todo mundo nasce com ele. A vibração, né? A vibração aqui é cantar, né? Pode cantar que seja o Om, né? Você respirar e soltar o ar vibrando aqui, né? Faz isso 3 vezes que já... Então é simples. Nossa. E maravilhoso. E aí, claro, se você quiser aprender uns mantras, né? Uhum. Cantar uns mantras ou uns cantos sagrados, né? Da Umbanda, do Candomblé, são lindos. O canto que faz você se conectar com algo maior que você. Então, a escuta, o canto. Eu indico muito tocar tambor. Não, como você disse, né? Vou puxar a sardinha para o meu lado. É maravilhoso, é muito terapêutico, né? Então, eu tenho feito lá uns drum circle na Escola dos Sete Portões também. É muito terapêutico, né? Tanto para você extravasar isso, né? Pôr para fora, quanto também essa parte de interagir com os outros, aprender a ouvir, aprender a colocar a sua própria voz, né? Tocar também é maravilhoso, né? E depois, num nível mais avançado, é criar, né? Mas a gente, né, com as crianças, eu passo por esse processo, eu faço esses eixos de trabalho. A escuta, né? O canto, a música no corpo, né? De batucar, de dançar, né? Dançar também é maravilhoso. Né? O som e o movimento. Né? O Santo Agostinho dizia, né? Dance, meu filho, porque senão os anjos não saberão o que fazer contigo. Porque a vida é movimento, né? Né? A música é movimento também, né? De e traz flexibilidade para a vida, né? Sim. Então, essas é tudo coisa que a gente já sabe, né? Que a gente já vem com vem de fábrica em nós, né? Olha só. A gente vai desaprendendo, né? Esse que é o problema. A gente vai enferrujando, né? E tem essas crenças, né? Essas crenças. Eu não posso cantar porque minha voz é feia, minha mãe falou que eu sou desafinado. Então, isso é péssimo, né? Eu tinha essa coisa, eu não sei dançar, sou muito ruim de dançar. Porque eu não sei, dar voltinha, não sei o quê. Hoje em dia eu não tô nem aí. Inclusive com as crianças, tem hora, sabe? Quando eu vejo que tá muito agitado, não sei o quê, eu falo, vamos dançar. Aí eu ponho uma música e fico, até fecho a porta, né? Para os professores outros. Não, e fico lá dançando. É maravilhoso, entendi, né? Mas mantras, digamos que o mantra é uma base aí para todo mundo.
ouvir. Agora, Fabio, se as pessoas quiserem conhecer o teu trabalho como músico, e eu te entrevistei a primeira vez porque você estava lançando um CD, você tem ele aí para mostrar para nós? Eu já esqueci o nome, nome complicado. É. Nome complicado demais. O nome é Nandri, que quer dizer Nandri. Obrigado. Gratidão em Tamil, que é o lugar que eu fiquei lá na Índia. Né? Então eles agradeciam assim, Nandri. Aí eu pus o nome do disco de Nandri. E agora já está disponível aí em todas as plataformas, né? Eu estou colocando aos poucos no YouTube também, para não colocar tudo de uma vez. Eu vou colocando uma música por semana, mais ou menos. E tem os videoclipes, tanto da gente tocando ao vivo, quanto de umas imagens que a gente foi... Um amigo meu que produziu... Eu lembro que você colocou, então... Fez esse... Coloca pra gente aqui no chat qual é o endereço do seu YouTube, onde a gente pode achar esse material, como funciona. Graziella, coloca pra nós aí, Grazi. Cadê a Graziella? O YouTube é esse aqui, ó, Fábio Bergamini Music. Tá. E tanto o Instagram quanto o YouTube tem esse... Se você colocar no Spotify ou nessas outras plataformas, procura Fábio Bergamini Nandri. É normal, N-A-N-D-R-I. Escreve normal, Nandri. E daí você consegue ouvir já essas faixas, que a maioria das músicas eu compus lá na Índia, né? A Índia é demais, né? Não tem essa coisa, tudo é sagrado, né? Tudo. Então a gente tinha as aulas, né? Tinha duas aulas básicas. Uma que era dos ragas, que aí as ragas são escalas, né, como se fosse do ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, né? Só que lá eles, o nome das notas é Sarigama Padanissa. E aí... Super fácil. E aí, como? Cada escala, são 72 escalas básicas, né? Cada escala. Mãe, tá aprendendo? Cadê minha mãe? Não, é muito louco, é demais. Eles têm funções específicas para cada escala, né? Então, eu lembro da primeira aula. Essa escala é para abrir o chakra cardíaco, para expandir o amor e para abrir os caminhos. Então, você faz a escala, faz os intervalos, fica cantando aquilo um tempão, sentindo. Tem que sentir, né? Não é para cantar à toa. Sentindo, ver se abre mesmo o seu chakra, né? E tudo é com vibração. Com vibração. Cantando, né? Sarigama. Aí ele vai. Então, o professor cantava, a gente repetia. Depois tinha umas coisas de cantar junto. Daí ele falava, agora vamos cantar algumas canções compostas nessa raga. Então, vamos cantar essa que é para o Ganesha, que é para... Então, você imagina abrindo os caminhos, tirando os empecilhos, sei o quê. E cantava essa canção. E se o chakra não abre? Ele vem na base da paulada? Ele faz o quê, exatamente? Abre, viu? Pior que abre, Aline. Não tem como dar errado. Abre. Onde? Vai por mim que abre. Não, é incrível. Eles que inventaram os chakras, então eles sabem então, como abrir o chakra. É por isso que eu tô perguntando, porque essa história toda vem de lá. Então, o povo lá fica meditando o ano inteiro, abre o olhinho para dar oi, cura todo mundo e volta, não é isso? Não tem uns caras sagrados desses, assim? Não é? Você não tem, tá falando mentira, não, Sérgio, é verdade. Eu sei. A maneira como você coloca é muito boa. É, mas eles ficam lá em meditação o ano inteiro, abre o olhinho, faz oi, né, sei lá como é que eles fazem lá, cura a galera que tá lá. No oi, curou todo mundo e fechou o olhinho e voltou para a meditação. Aqui a gente pena para aprender a ficar meia hora meditando, tentando olhar para algo aqui dentro que a gente não consegue enxergar, que sabe Deus o porquê, né? Então, assim, é outro nível de cultura, né? Dentro dessa parte de autoconhecimento. Por isso que eu estou te perguntando. Né? Porque é parte da cultura, né? É parte da cultura deles. Então, por exemplo, essa coisa do yoga. Tinha yoga, antes de entrar para dar aula na universidade que eu fui, tinha o yoga, tinha meditação, tinha alimentação. É tudo já natural, parte da cultura, né? Que você demora para, né, para se situar ali na Índia. Você chega aquele caos, assim. Tanto que tem muita gente que vai e não gosta, né? Fala, que coisa horrorosa. Né? Muita pobreza, não sei o quê. Mas essa parte da espiritualidade...
da, né, como você disse, da meditação, da, é muito, né, já tá ali há 5 mil anos as pessoas praticando, em ter essa disciplina, ter essa devoção, né, o canto devocional, todo mundo faz, né, como a gente estava dizendo, na escola, tinha uma escola de crianças do lado da faculdade que eu dava aula, as crianças todas cantavam, faziam os... sabiam a coisa toda da música natural. Eu lá, né, penando para aprender, e as crianças lá de 5 anos, muito melhor do que eu. Show de bola. Muito. Não, é incrível, gente, é uma cultura. E tem isso, né, de tudo é sagrado. O ritmo é sagrado, né? Tem todo esse aspecto do ritmo, de entender o ritmo como ciclos da vida, né? É tudo que... A gente também aprende isso, só que não faz essa relação com a vida, né? Muito interessante essa teoria musical desconectada, né? Uhum. Porque, por exemplo, né, você entender que o dia forma uma semana, que forma um mês, isso é como se fosse o pulso e o compasso, né? E de você sentir esse pulso básico, é como sentir, ouvir o seu próprio coração. Tem toda essa relação e como que você constrói o ritmo em cima dessa estrutura é como você constrói a sua vida, né? Você é o compositor da sua vida. Qual o ritmo, né? Sei lá, se você quiser ir na academia, qual o ritmo que você vai fazer isso? Né? Isso é ritmo, né? Qual a frequência? Como que você... Então é tudo lindo, tudo sagrado, tudo tem significado, sabe? Esse ensino musical. Por isso que funciona. Por isso que funciona. Sabe? Funciona. Não é uma coisa, nós vamos fazer por fazer. Não. Tem motivo, tem razão, tem energia, tem sentido. Funciona. Mas é tão natural para eles. Gente, basta a gente se permitir. Eles se permitem que seja natural. E a gente fica, e a gente não se permite. A gente começa a nos colocar em dúvida. Será? Eu vou ficar meia hora. Nossa, meia hora. Gente, para. O que, que é meia hora no teu dia para você conseguir uma coisa que vai te fazer ser melhor? Não tenho meia hora para cuidar, né? Gente do céu. Agora, Fabão, vamos lá. Fábio, a Graziela colocou aqui, obrigado, Grazi, colocou o arroba. Quem quiser conhecer, você tem a Belic, que é o teu selo, né, para shows, essas coisas, vai ter todos os lançamentos, podem procurar também. Mas eu queria que você falasse um pouco das Sete Portões. Eu acho que é legal aqui, porque a Aline vai querer dar um pulo lá, a Aline vai querer conhecer, fala onde que fica, o que é que você desenvolve. Essa chata vai querer ir lá. Já me avisa tudo. Quando, vamos lá, Aline, vamos fazer lá uma... Já está convidada, vamos fazer umas sessões lá, né, de... Quando você quiser. Quando, né? A gente tem feito lá uns encontros, né, de terapias integrativas, então é uma escola... Só me avisa que eu vou, eu sou facinha. Os portões abertos, né, os 7 portões abertos a todas as manifestações, todas as visões de mundo, todas as terapias, tudo, como você disse, né, o caminho da evolução, tudo, todo mundo que pode contribuir, a gente é bem-vindo, né, para esse caminho aí que a gente está tentando trilhar, né. Então, é um espaço maravilhoso, né, que era da avó da Graziella. Ela era uma artista plástica, uma poeta, e ela tinha esse sítio, né, que fica na Castelo Branco, quilômetro 54B. É pertinho de São Paulo, dá uns 45 minutos. Assim. E aí ela ficava indignada com as casas que iam sendo demolidas em São Paulo, e aquele material todo ia para o lixo, né? Então, ela vinha pegar os portões, os vitrais, as estátuas, né, as artes, né, as obras de arte, e levava para esse lugar. Então, é um acervo, né, de materiais, de demolição, maravilhoso, é um lugar incrível, parece que você está em outra dimensão. E aí, de um ano para cá, caiu na nossa mão, digamos, de transformar aquele espaço num espaço terapêutico e cultural. Então, a gente tem feito esses encontros, né, de terapias. Então, sábado agora, por exemplo, vai ter um dia dedicado ao som. Né? Então, chama Ilumina 2023. Então, a gente vai fazer meditações de tudo que foi, usando sons, né? E também jogar no fogo o que você não quer mais,
planejar para o ano que vem, tudo regado ao som, né? Vai ter canto, vai ter tambor, vai ter... E tem uma hora que tem a gente chama de ritual do som, que as pessoas ficam deitadas, né, e recebem essa massagem sonora, e tem um roteiro em que, assim, de desconstrução. É uma delícia. Quem tiver... Fico imaginando, deve ser sublime, deve ser uma das coisas mais gostosas que a gente pode fazer. É muito gostoso, você sai de lá novo, né? Mas assim, cada semana a gente está inventando uma coisa. Teve semana passada constelação familiar. Ó, que legal! Nossa, foi incrível. Foi... Eu imagino, porque no meio do mato deve ser delícia. Já quero ir trabalhar lá. Como é que eu faço para fazer a mesma cumbala? Vamos! Manda currículo. Manda o currículo. Não, já tá. Tem RH lá? Tem. É Graziella. É tudo Fábio, na verdade, é tudo a Graziella, tá, gente? É tudo a Graziella. Eu não mando nada. A gente só obedece, Fábio. A gente não tem jeito. A gente fala que a gente fala, mas na verdade a gente só obedece o que elas mandam. Eu chego lá, eu carrego cadeira, lavo prato, essas coisas. Mas a gente é tudo lá por enquanto, né? Mas a ideia é ir formando mesmo essa egrégora, né? Essa comunidade para oferecer, né? A gente quer fazer... Agora tem hospedagem lá. Então, por enquanto, tem 14 lugares confortáveis, mas tem também, né? Dá para acampar, dá para... Tem 14 confortáveis e uns 50 que vai dar uma dor nas costas depois. Não, brincadeira, não vai. Não, é bom. A maneira como ele fala é muito boa. Mas 14 é bom, porque pensa, eu tô na Baixada, né? Então eu tô mais longe. Seria interessante ter um lugar onde a gente possa ficar, né? Claro. E do lado tem as casinhas rurais ali também que dá para alugar, sabe? Então a ideia do pro ano que vem, a gente quer fazer esses retiros, né, de sexta, sábado e domingo, focado em algum tema, né, e dar cursos de formação nas terapias. Nossa, então, a ideia é essa, a gente está convidando, né, na verdade, também os amigos terapeutas para se juntar a nós aí nesse caminho, para construir algo que a gente também está, né, entregando para o universo, para que tudo corra da melhor maneira possível. Já põe a Aline lá com parte de hipnose também, já põe a Aline. Nossa, ela mexe com hipnose. Já tá. Já tá. Gente, só pra vocês terem, Aline, só pra você ter uma ideia, quando você entra no site, eu coloquei o site pra vocês verem, os dois primeiros, não sei se é curso, se é evento, como é que vai chamar, tem um que a Graziella que dá, chama As Partes do Eu, e coloca embaixo assim, tem mais gente aí do que você imagina. Você deve ser E o do Fábio. Ela tem muita razão, porque tem muita gente que vive aqui junto comigo. Ela tem muita razão. Aí, ela tem mesmo. Aí. Isso mesmo. E o do Fábio chama O Uso Terapêutico da Música e do Som nas Diversas Culturas do Mundo. Fora isso, tem mais um monte. Tem de Horta no Vaso. Eu li essa. Daqui a primeira vez, eu falei, nossa, arte da coxinha. Eles vão ensinar. Da coxinha. Aí, tá com fome. Arte fora da dança sagrada, é uma coisa que você gosta. Amor, sexo e comunicação não violenta. Gente, yoga, reflexões sobre literatura e cultura, paz nas finanças, música para bebê. O que não falta é evento, é curso, é um espaço para a gente conhecer, para a gente aproveitar, não é a menor dúvida. A gente começou com esses cursos online, né? Que na época... Não estava tendo encontro presencial ainda, então a gente começou chamando os amigos para gravar esses cursos online. Né? O curso da Graziella é maravilhoso, porque é essa abordagem do Pathwork, né? Da Eva Pierracos, que são 258 palestras, né? Transmitidas por um guia espiritual. É um material riquíssimo, incrível, que fala desde a formação do ser humano no planeta Terra até as nossas partes internas, né? Nossa criança, as nossas máscaras. É um material riquíssimo. Então, a Graziella trabalha com essa linha, né? E esse curso é muito, muito bacana. E ela tem esses grupos... Nossa, deve ser fantástico. Também, né? Ela tem esses grupos de Pathwork, tanto aqui em São Paulo, quanto a gente faz lá, às vezes, né? Esses encontros lá em Araçariguama, na verdade, é a cidade... que fica o sítio, é a divisa de São Roque com Araçariguama.
Ah, é super pertinho. E também dá para fazer fora, não dá, Fabio? Por exemplo, a Aline tem o um espaço dela lá. Você tá onde? Que cidade que você tá aí? Mongaguá? Em Santos, onde você agora. Tá? Santos. Em Santos. Em Santos, também muda. Muda mais do que outra coisa. Por exemplo, se no espaço da Aline, que ela tiver turma, tiver espaço, dá para montar lá também, não dá? Claro, sim. Ah, que legal. É, a gente vai, é itinerante, né? A gente vai para vários lugares. Ontem a gente foi para Piracaia. Tem um amigo nosso, monge, que foi monge por 20 anos. E agora ele estava na África, estava um monte de lugar, assim. E agora ele vai abrir... Está construindo uma comunidade em Piracaia e ele está com uma parceria com o Instituto IP e está reflorestando o sistema Cantareira que passa por Piracaia. Uau. Então, ontem a gente foi plantar árvore lá na beira da represa, que é um projeto, Adote uma Árvore. Então, também é muito legal isso, né? Eles vêm para cá, a gente vai para lá, então... Precisa, né, Fabio? A gente precisa, esse movimento é bom, esse movimento gera uma energia muito positiva. Eu só fiquei pensando assim, que ele tem um amigo que era monge. Eu fico pensando, como que alguém desmonja? Não sou mais monge. Eu desmonjei, não sou mais monge. Como que é isso? É que ele morava numa comunidade que usava aquela roupa de monge mesmo, né? Agora ele tá... Mas voltou para o mundo real, voltou para o planeta. Ainda é monge, né? Ele é claro. Medita, claro. Acorda 3 da manhã para meditar. É uma disciplina incrível. Meu grande amigo de infância, o Ronaldo Pozzuto. Então, também estão todos convidados a conhecer isso. O Vivi, que é o núcleo Verde Esperança, que fica em Piracaia, legal. Que está começando. E também a ideia é poder dormir lá, acampar e fazer vivências. Ele é um cara, esse cara é sensacional. Acho que eu não vou voltar mais para Santos, porque eu vou conhecer esse povo todo no... Você fica aqui, fica em... Né? Vou ficar nos... Piracaia. Nos matinhos, Já pega uma das casinhas lá perto, do Fábio, já fica lá direto. Para quê? Ainda bem que eu atendo online, que assim não tem problema, né? Exato. Onde você estiver, você atende. Mas, Fabião, ó, uma hora e meia aí que a gente batendo papo, jogando conversa fora. Cara, eu quero te agradecer demais você ter vindo. Olha, eu acho que assim, a gente precisa conhecer, muito mais do que conhecer o teu trabalho, a gente precisa conhecer o teu trabalho, precisa conhecer o que você faz, a gente precisa conhecer essa energia. A gente precisa começar a abrir, sabe, os nossos espaços internos para essas energias. Saber que tem muito mais coisa à nossa disposição para nos fazer bem do que a gente imagina. Sabe? Eu quero ligar para a Aline, porque eu tô mal, preciso de uma terapia, não sei o que lá, sabe? E tem muito mais formas da própria Aline ou de pessoas ajudarem. Tem, o que não falta é ferramenta. É som, é cheiro, é luz, é forma, e tudo é energia. Tudo é energia. É. Então, e energia, acima de tudo, energia vibra. Energia parada. Primeiro que não existe energia parada. Tem energia vibrando muito lentamente, mas não existe energia estagnada. Energia estagnada morreu, tá? Desculpa, morreu. Isso, é morte. É morte. Agora, tudo é energia e toda energia vibra. E a gente entender essa relação dessas vibrações e como aproveitar isso para o nosso desenvolvimento físico, emocional, mental, espiritual... É isso que faz a diferença. Eu acho que essa é a nossa missão aqui no Caminhos de Evolução. Mostrar para as pessoas que existem caminhos de desenvolvimento, existem caminhos de evolução, para que as pessoas possam se encontrar. Que o que a gente está precisando hoje em dia é se encontrar. Então, Fabião, muito, muito, muito obrigado. Grazi, você não quer... Aparece aí, Grazi, vai. Termina com a gente aqui, Grazi. Termina aí com a gente, dando um abraço. Vem, tá. Cadê a Grazi? Cadê a Grazi? Ah, Grazi! Oi. Obrigado pela ajuda aí, Grazi. Obrigada, eu adorei, muito bom. Não tem condições de aparecer, não. Imagina, vai ser bom. Entrevista. Hein, Sérgio, próximo você faz com ela aqui, ó. Faço, tem muito assunto aqui também. Não, se eu trouxer a Aline para bater um papo com a Grazi, só sobre essa palestra, curso dela aí... Eu já estou querendo ir lá saber isso daí, porque 258 é o mesmo número dos Odus, né? Olha! Ai. Uau. Incrível! Uau. Vamos falar. É, vamos lá. Lá no espaço. É. Muito legal isso.
Então, Aline, sábado, quem quiser ir lá, vai ter esse evento super especial aí, Ilumina 2023. É isso aí. E Alininha, como que o povo te encontra também? Fala de novo aí. Psico, Aline Gacês, em qualquer rede social vai aparecer, sou eu. Mas, de verdade, eu vou muito de acordo com o que você falou, Sérgio. É uma das minhas falas diárias e em todas as pessoas que chegam até mim. Né? A minha forma de fazer terapia, ela não é uma terapia padrão. Né? Então, eu sempre falo com as pessoas isso. Procure um caminho onde você tenha uma sintonia, onde o seu ser vai estar confortável, onde você vai se sentir seguro e aberto. Hoje em dia, existem tantos caminhos para evolução, para o amadurecimento, para o crescimento, que não necessariamente você precisa estar dentro de um acompanhamento terapêutico padrão. Existem milhões de caminhos, mas acha um naquilo que você gosta e que você vai se sentir bem, para que você possa crescer. Né? Não existe mais hoje o porquê ficar doente, o porquê ficar no mimimi, por que ser vítima, por que se culpar, por que sentir medo. Não tem essa necessidade. Tem muitos caminhos que hoje todo mundo pode seguir. Então, agradeço por estar aqui, Fábio. Desculpa invadir o seu espaço, mas gratidão por você ter existido. Eu acho que todo mundo precisa saber as coisas boas que acontecem na vida, sabe? Isso mesmo. Muito obrigada. E essa é a nossa função aqui. Uma delas, uma das que a gente tenta trazer. E a gente, de vez em quando, como hoje, a gente consegue. É isso aí. Fabio, mais uma vez, meu irmão, muito, muito obrigado. E fica aberto, como está lá no Café Cultural, na Rádio Sensorial, aqui o Caminhos da Evolução. E aqui, assim, cara, querendo bater papo. Ah, não tem nada que fazer hoje à noite, quero bater papo com o Sérgio. Liga, a gente bate papo, a gente mostra alguma coisa, a gente fala um pouquinho para tentar botar alguma coisa na cachola desse povo aí, que eles podem ficar bem. Basta querer, basta ir atrás, basta se permitir. E não falta é maneiras da gente ir atrás disso. Então, Fabião, mais uma porta aberta para você, meu irmão. Mais um portão aberto aqui para você. Isso. Gente, muito legal. Obrigado. Obrigada, gente. Obrigado. Lininha, sempre um beijo. Até a próxima. Beijo. Você está sempre aqui com a gente. Até daqui a pouco. Pessoal, até daqui a pouco, né? Pessoal, obrigado. Semana que vem a gente está de volta com mais um bate-papo aqui no Caminho da Evolução. Abraço, gente. Obrigado. Valeu.